Seja muito bem-vindo à entrega do seu novo Renault Clio. Este carro está composto com a chave de cartão mãos livres, que lhe permite o acesso ao interior da viatura, mantendo única e exclusivamente o cartão no bolso. Portanto, a abertura das portas já está concluída através do cartão, onde temos o acesso à abertura de todas as portas e na parte inferior do para-choques traseiro, podemos abrir o compartimento de bagagem. Passando agora para o interior da viatura. Do lado esquerdo temos teclas tipo piano para ativação da saída involuntária da faixa de rodagem, regulação da luminosidade do painel de instrumentos, regulação do nível dos faróis em altura. A manete esquerda permite-nos configurar se pretendemos ligar ou desligar o automático dos faróis, assim como a ativação e desativação dos faróis de nevoeiro. A manete do lado direito dá-nos o controle do limpa-parabrisas. Abaixo temos os comandos de rádio, portanto podemos regular as estações emissoras e fazer a regulação do volume. O volante multifunções do lado direito apresenta-nos o sistema de cruise control com o regulador e limitador de velocidade, tanto e respectivas regulações da viatura. Do lado direito, atender ou desligar o telefone, aceder aos comandos de rádio por voz, aceder ao computador de bordo e respectivas seleções. Ainda entre as teclas de piano, a ativação e desativação do sistema de Start and Stop, a ativação ou desativação do modo Eco, ligar e desligar as luzes de emergência, trancar ou destrancar a viatura. O EasyLink com o sistema de navegação. Portanto, pressionando no sistema de navegação, podemos fazer a procura das moradas através de texto, colocando o texto de uma empresa, por exemplo, e fazer a respectiva pesquisa que já nos aparece em cascata. Voltando ainda ao menu principal, podemos fazer a ativação ou desativação do Bluetooth e gerir a nossa lista de contactos. Assim como podemos emparelhar o sistema de áudio Bluetooth ou via ficha jack ou duas fichas USB que também lhe permite através do cabo o carregamento do equipamento telefónico. No centro podemos fazer a regulação da intensidade do ar, ativar e desativar o ar-condicionado, desembaciamento do vidro dianteiro, desembaciamento do vidro traseiro, recirculação do ar. Aqui poderemos regular a temperatura pretendida. Finalmente, do lado direito, podemos fazer a direção do ar.